Eu espero ter o quê, então, para compartilhar? Alguém? Eu não tô vendo. Alô? Estamos ao vivo? Eu acho que não. E Jonathan, não foi. Para mim apareceu no YouTube, sim. Ah, é? Tá rolando. Tá rolando? Bom, gente, então, um bom dia a todos e todas. Nós estamos, então, iniciando mais um seminário do grupo Fluxo, tá? Eu sou o professor Henrique, da Universidade Federal de Santa Catarina, do programa de pós-graduação em educação. Nós estamos fazendo uma série de seminários como parte das atividades no programa, nesse semestre. Tá? A gente tem feito as divulgações um pouco assim semanalmente, tá? Nós temos um cronograma desses seminários, mas temos feito a divulgação semanalmente porque é um período conturbado, então a gente não tem muita certeza do que vai acontecer na semana que vem, tá? Mas assim que se estabilizar um pouco mais, a gente passa a fazer uma divulgação mais geral, divulgando a série de seminários. Mas quem quiser nos acompanhar, quem quiser receber os informes, cliquem ali no nosso canal, tá? Se inscreva no canal do YouTube e você vai receber ali os informes dos próximos seminários que vamos realizar. Cláudia, hoje nós temos o seminário da professora Cláudia Fiorese. Ela é professora da Universidade Federal da Fronteira Sul. É isso, Cláudia? Né? Temos também a participação aqui pelo Meet do grupo de pesquisa Fluxo e de uma série de estudantes também, outros estudantes do PPGECT que estão participando aqui do debate conosco, tá? Então eu vou passar para a Cláudia. Eu vou aqui mexer nos controles e é difícil controlar tudo isso. Passo a palavra então à Cláudia Fiorese, que além de professora da Universidade Federal de Fronteira Sul, é doutoranda do PPGECT. A Cláudia vai apresentar. Olá, Cláudia, estou colocando você na tela, tá? Para dar um oi. Olá, pessoal, bom dia. Eu queria saber, para vocês me darem um ok, se a apresentação de slides está aparecendo e se vocês estão me ouvindo bem. Sim. Certo? Tudo certo aqui? Uhum. Bem, então, quero agradecer o convite do professor do Grupo Fluxo, do qual eu faço parte, para fazer essa fala com vocês hoje. Eu sou doutoranda do PPGCT, da UFSC, estou finalizando a minha tese, e hoje essa fala vai ser relacionada a um pouquinho do que eu estou desenvolvendo no meu trabalho. É importante considerar também que as discussões que eu vou colocar hoje aqui, elas ainda não foram publicadas, nós estamos organizando essa questão de envio para alguma revista, e quando a tese for, quando eu defender, no caso, e depositar a tese, vocês vão poder ver também essas discussões um pouco mais aprofundadas, que aqui, por conta do tempo e tudo mais, a gente acaba tendo que fazer alguns recortes, vários recortes, né? Bem, então hoje vamos falar sobre a ciência popular e a divulgação da ciência a partir de FLEC. Antes de conversar com vocês sobre a relação teórica que eu fiz entre esses dois conceitos, eu vou retomar um pouquinho algumas discussões em relação ao FLEC, sobre as características e tipos de texto que ele coloca, para que quando eu chegue lá nessa relação, fique mais tranquilo de entender também, tá? É um processo que está em construção e depois a gente vai abrir para um debate para conversar um pouquinho melhor. Bem, então, como eu já comentei, a principal referência que nós utilizamos é o livro da Gênese e Desenvolvimento de um Fato Científico, desenvolvido por Fleck na década de 30. Ele é um autor que realiza o um entrelaçamento entre linguagem e epistemologia, e ele constrói a teoria dele permitindo pensar o conhecimento em termos
de circulação e textualização de ideias e pensamentos, que é uma vertente que a gente utiliza muito no nosso grupo e nos nossos trabalhos, de pensar essas questões da circulação e textualização do conhecimento. Então, o FLEC, ele permite que nós façamos essas relações, e os comentadores, estudiosos de FLEC, dizem que ele foi um dos primeiros autores a trazer para a teoria o caráter social bem forte da época, e foi onde ele desenvolveu o estudo sobre a gênese da reação de Wasserman ligada à sífilis, considerando todo o contexto científico, histórico-cultural e social da época. Então, os primeiros capítulos, ele faz essa descrição, ele conta, discute as categorias dele voltada para o desenvolvimento desse conhecimento, desse fato, no caso. Ele traz vários exemplos da ciência, da química, da física, e a gente, então, na área de educação e ciência, está incorporando mais recentemente as discussões dele nos trabalhos da nossa área. Bem, se a construção de um fato científico implica experimentos, coletas, análise de dados empíricos, as trocas de ideias e, portanto, os processos de linguagem de produção textual são processos igualmente constitutivos dessa produção. Bem, e esse é o grande ponto-chave da teoria de Fleck. Ele não separa os processos textuais de linguagem do processo epistemológico de construção de um fato científico. Então, ele não vai separar a linguagem da epistemologia. E ele trata, então, esses textos constitutivos da produção dos fatos científicos. Então, isso é um ponto bem importante da teoria dele. Bom, e aí, essas trocas de ideias, elas vão se dar entre dois círculos diferentes, o círculo esotérico e o círculo exotérico. Bem, então, quando os pesquisadores de uma área de conhecimento compreendem um dado fenômeno adotando as mesmas práticas e compartilhando a mesma forma de pensar e interpretar os fenômenos, eles compartilham o mesmo estilo de pensamento, uma mesma forma de pensar. E eles se estruturam em modo de um coletivo de pensamento. Na semana passada, no seminário dela, mais aprofundada essa questão do estilo coletivo de pensamento. Então, quem não conseguiu assistir, ficou gravado lá no nosso canal do YouTube. Então, tá bem interessante a articulação que ela faz com o Bakhtin. E hoje, então, eu não vou aprofundar a questão do estilo coletivo de pensamento. Vou focar mais nas características do texto. Ah, mas a gente vai estar falando disso também, porque está tudo relacionado. Bom, então, se ele diferencia os coletivos de pensamento em dois círculos distintos, o círculo esotérico, então, seria formado por especialistas de diferentes áreas que compartilham códigos a partir do círculo esotérico, e o círculo exotérico, com X, é formado pelos não especialistas, né? O Fleck vai chamar de leigos instruídos ou pessoas sem formação, então depende do nível de formação que vai estar diretamente ligado com o lugar que ele ocupa dentro do círculo. Ah, então é a diferença principal está nesses dois pontos. Bom, a geração e manutenção do conhecimento depende então de processos que envolvem a realidade, circulação ou os tráficos de pensamentos e ideias. Seja entre especialistas, não especialistas, ou entre especialistas e não especialistas. Bem, então, se essa circulação, os tráficos, precisam de uma forma para se materializarem. Então, o Fleck vai dizer que esses tráficos ocorrem de duas maneiras. No tráfico intercoletivo, que é quando as trocas de ideias acontecem entre coletivos distintos, e aí essas trocas vão atuar nas mudanças fundamentais de um determinado estilo de pensamento, ou esses tráfegos podem se dar de uma forma intracoletiva, que é quando as trocas de ideias acontecem entre um mesmo coletivo de pensamento, e aí vai atuar no fortalecimento desse estilo, e não numa mudança total de sentido, como pode acontecer no intercoletivo. Bem, então, se para os fatos científicos se formarem
E para que eles sejam transformados, né, a manutenção, a formação e manutenção e transformação desses fatos científicos, ela se dá por meio dos tráfegos. E esses tráfegos precisam, então, de diferentes formas textuais e epistemológicas para se materializarem. Porque como em círculos distintos, nessas trocas, eles vão possuir características diferenciadas de cada forma social de pensamento. Então, essas formas textuais para Feleck seriam a ciência dos periódicos, a ciência dos manuais, a ciência popular e a ciência dos livros didáticos. Bom, hoje a gente vai focar mais na ciência popular, mas eu vou falar um pouquinho das características principais de cada uma delas, para a gente entender o funcionamento de cada uma e de como o Fleck considera todas essas formas constitutivas na produção do fato científico, concomitante, né? É um processo complexo que envolve... Bom, então a ciência dos periódicos, ela faria parte do círculo esotérico de pensamento. Ela vai carregar a marca do provisório e pessoal. A ciência dos periódicos aqui a gente poderia exemplificar como os artigos publicados nos periódicos, o papers, na forma de comunicações entre especialistas em congressos ou algo nesse sentido. O aspecto provisório da ciência dos periódicos vai tratar com uma cautela e utilização de expressões como tentei provar que, parece ser possível que, não se pode comprovar que. O aspecto pessoal já está ligado mais à abordagem dos problemas de uma forma mais fragmentada, no sentido metodológico desse problema. E o pesquisador quase sempre faz desaparecer a sua pessoa, usando nós no lugar de eu. Então, o caráter provisório da ciência periódica é um fator importante, porque na ciência dos periódicos, ainda fragmentada e provisória, ela é uma predisposição ao fato. Ela ainda não se tornou carne, como o Fleck trata no livro, né? Então, ele é uma predisposição ao fato, ainda provisória, ainda não se consolidou em um fato científico, e muitas vezes... A fragmentaridade dos problemas se aplica até na forma dos periódicos. Se a gente for pensar como hoje os periódicos se organizam, cada vez as áreas estão mais específicas e com periódicos com escopos mais limitados e mais voltados para um determinado fator de uma área de conhecimento, certo? Então é mais ou menos essa estrutura que a ciência dos periódicos adota. Já na ciência dos manuais, que também faz parte do círculo esotérico de pensamento, ela já é mais sistemática, impessoal e segura. Ela possui um caráter coercitivo, como Fleck diz. Então, na verdade, ali já representa um consenso de um estilo de pensamento. E lembrando que esse estilo de pensamento não é algo... linear e consolidado, ele pode se sofrer mutações e alterações, né? Então ele não é estável, totalmente estável, mas quando se figura nos manuais, ele passa a ser ensinado, utilizado, formando a coluna central do sistema de ensino. Então ali ele já tem um caráter mais seguro e sistemático. E nas palavras de Fleck, ele escolhe, mistura, adapta e sintetiza o saber esotérico de coletivos alheios e o saber estritamente especializado num sistema. Os conceitos assim formados passam a dar o tom, tornando-se impositivos para qualquer especialista. Bem, e aqui a ciência dos manuais, ela não seria um amontoado de ciência dos periódicos, por exemplo. Não é nesse sentido. Aqui já passou por toda uma seleção, ela vai selecionar quais os autores que serão lembrados, quais autores que serão esquecidos, quais as metodologias mais louváveis, né? Qual o funcionamento daquele fato e como isso passa a ser ensinado na formação dos profissionais. Bem, aqui na Química eu posso dar um exemplo de alguns livros que fazem parte da ciência dos manuais, são aqueles que a gente utiliza na graduação, como o Atkins, o McMurrow,
enfim, então, livros que participam da nossa formação enquanto profissionais, fazem parte da ciência dos manuais. Então, é mais ou menos nesse sentido que a ciência dos manuais se organiza. Bem, já a ciência popular, ela abastece a maior parte das áreas do saber de cada pessoa. Então, a ciência popular, no sentido estrito, é a ciência para não especialistas, ou seja, para círculos amplos de leigos adultos com formação geral. Por isso, não deve ser vista como ciência introdutória, sendo que normalmente não é um livro popular, mas um livro didático que cuida dessa introdução. Então, o Fleck vai dizer que nós participamos de muitos círculos exotéricos e poucos círculos esotéricos. Né? A ciência popular agora ela faz parte do círculo exotérico. Tá? E outras características desse tipo de ciência seria a ausência de detalhes e polêmicas, e ela é esteticamente agradável, viva, podítica, ilustrativa. Mas essa simplificação artificial que o Fleck coloca, ele não coloca como algo negativo, e sim necessário para a formação do fato científico. Então, um saber, um fato, um estilo de pensamento que circula no círculo esotérico, com aquelas características, na ciência popular precisa de nessa simplificação artificial que ele chama, para circular nesse meio exotérico. Tá? Bem, então, dessa maneira, fecha-se o círculo da dependência intracoletiva do saber. A partir do saber especializado esotérico, surge o saber popular exotérico, e este se apresenta graças à simplificação, a seu caráter ilustrativo e apodítico, de uma forma segura, mais bem acabada e sólida. O saber popular forma a opinião pública específica e a visão de mundo, surtindo dessa forma um efeito retroativo no especialista. Nós vamos falar um pouco mais aprofundado sobre isso quando eu faço a relação com a divulgação, mas aqui é importante já frisar que há uma dependência mútua entre a ciência popular e a ciência dos periódicos. Entre os dois círculos, na verdade, o esotérico e o exotérico, vai haver uma dependência mútua. Então, a ciência popular vai atuar de uma forma retroalimentativa, ora como fonte, ora como retroalimentação. Então, ela vai surtir um efeito no especialista, não é vista à margem desse processo. Bem, aí, para dar um exemplo de como isso se configura, o Fleck coloca em um dos exemplos que ele traz, que eu achei o mais interessante para trazer hoje para vocês, é num exame bacteriológico. Quando um relatório sobre uma placa na garganta é repassada a um médico clínico. Bem, então o laudo desse exame chega para o médico clínico da seguinte forma: o preparado microscópico apresenta numerosos bastonetes que, pela sua forma e localização, correspondem aos bacilos de difteria. O exame da cultura mostrou bacilos típicos de Loifer. Bem, isso é o que chega ao médico. Só que quando um especialista escreve esse mesmo relatório de diagnóstico de um modo mais extenso para outro especialista, ele vai dizer isso de outra forma. Tá? Eu não vou ler tudo para não ficar cansativo, mas só para vocês terem uma noção de como seria isso. Então, análise microscópica. Numerosos bacilos, dos quais uma parte possui forma de clava ligeiramente curvada, outra parte bastante esbelta e reta, ou ainda, grosseiramente sem características específicas, cultivam em vários lugares em forma de dedo ou paliçada, em outros de forma individualizada e irregular. Coloração de grã positiva. Coloração de Neisser em vários bacilos positivas. Então, só para vocês terem ideia de como muda as características do texto quando ele é escrito dentro do especialista para especialista. Bem, então, o que houve aqui para o médico? O laboratório de diagnósticos seria, então, o círculo esotérico especializado, e o médico, em relação a esse laboratório, seria a figura exotérica. Na descrição daquele diagnóstico para o médico, houve, no caso,
uma simplificação, permeada por elementos apodíticos e ilustrativos. Uma característica da ciência popular. E essa simplificação, como eu disse anteriormente, não tem esse caráter negativo, e sim positivo e necessário para um caso prático, certo? Então, o especialista busca também no saber popular crenças nos valores desse saber, e a importância de concluir de tudo isso. No nosso exemplo, mostrou a ciência exotérica numa distância ainda muito reduzida do centro esotérico. O médico clínico não está tão distante do especialista bacteriológico. Se formos ainda mais longe, até chegar ao círculo grande dos universalmente cultos, o saber se torna ainda mais ilustrativo, mais simples. Ao mesmo tempo, desaparecem as provas com seu efeito coercitivo no pensamento. Ah, tá. Então, eu vou voltar no início desse slide para retomar, tá bem? Ok. Bem, então, se caso travar, vocês podem entrar e me chamar que eu volto, para a gente não perder, tá bom? Eu tô com um cabo conectado, mas a gente depende da conexão, não tem muito o que fazer, né? Tem que ter um pouquinho de paciência, mas vamos lá. Então, para fazer essa articulação teórica entre a divulgação da ciência e a ciência popular, nós utilizamos a noção da Altair Revy, que vai olhar para a divulgação da ciência a partir de um ponto de vista da análise do discurso de origem francesa, tá? Então, para ela, a divulgação tem um efeito de mostrar uma tradução, na verdade, está produzindo um efeito de sentido de que há um discurso outro, ou seja, que há um discurso científico em algum outro lugar com suas características próprias, tá? Então, a divulgação para ela criaria, a partir do corpus de análise dela, criaria um simulacro, uma imagem do que seria o conhecimento científico. Bem, então, quando eu coloco, quando eu vou fazer essa relação entre o Fleck e ela sobre o papel da comunicação, para Fleck, o papel das comunicações são constitutivas na formação e estabilização dos fatos que ocorrem entre o círculo esotérico e exotérico, como a gente já falou. Já para o Thierry Revy, a função da divulgação, embora vista como a de comunicar, na verdade ela encenaria esse processo. Então ela produz um efeito discursivamente, criando alguns personagens, como o lugar da ciência, o lugar do divulgador e o lugar do leitor. Na verdade, ela encena para ela, na verdade, a comunicação é encenada. Bem, e em relação à formação de especialistas, nós encontramos aqui um ponto em comum entre as duas abordagens, que tanto a ciência popular como a divulgação da ciência não teria a função de formar especialistas. Então, para Fleck, essa função caberia aos manuais, e o objetivo principal seria da ciência popular colocar em contato membros distantes de grau de especialidade dentro de um mesmo círculo de pensamento. Já para o Thierry Revy, a divulgação se coloca no papel de informar o público geral, tornando acessível saberes que antes faziam parte de um público seleto, que está diretamente ligado à produção daquele conhecimento. Bem, então aqui nós podemos ver que tanto a ciência popular como a divulgação não possuem papel institucional formativo que caberiam às escolas ou universidades de formação escolar ou universitária, técnica ou profissional. E a questão do mediador é outro ponto bem importante para a gente comentar em relação a essas duas abordagens, que a partir da análise da Altair Revy, o divulgador, no caso o terceiro homem, representa-se nos textos como indo psicamente de um lugar a outro, descartando pontos, mediador ou simples intermediário, e essa função tida como ambígua. Então, para o Thierry Revy, na análise dela, é necessário um mediador. Fleck, ele não entra especificamente nesse ponto, mas para ele nem sempre os tráfegos, a circulação, que constitui a ciência popular, vão precisar necessariamente de um mediador para se efetivarem, né? Pois, no exame bacteriológico mesmo que a gente já comentou, o médico não é nem divulgador, nem mediador, no sentido que a Altair Revy coloca, mas ele vai participar daquele movimento entre o círculo esotérico e o exotérico na formação
de um determinado fato científico. Então, aqui nós vemos um distanciamento entre as duas abordagens. O ponto central, então, que a gente precisa chamar atenção, que aquilo que o Thierry Revy chama de divulgação da ciência é apenas parte do que o Flex está chamando de ciência popular. Então, a infinidade de textos, de textualizações da ciência popular, ela é muito maior. Na divulgação da ciência, também temos que considerar o corpus restrito de análise da Thierry Revy, que se baseou em textos de revistas de origem francesa. Então, isso também limita o corpus dela. Então, toda essa análise dela precisa também ter esse olhar que limita um pouco a partir do corpus que ela traz. Porém, o Thierry Revy, nós temos um aprofundamento da dimensão discursiva dessa textualização, que é um ponto bastante importante, né? E ela vai comentar sobre esses sujeitos envolvidos na encenação da comunicação. Já em Fleck, nós encontramos aspectos da função epistemológica dessa forma de textualização, que abarcaria, como eu já disse, um conjunto mais amplo de textos. E aqui outro ponto bem importante dessa relação: a unidirecionalidade e a bidirecionalidade. O primeiro esquema nessa figura, nós representamos a divulgação a partir das análises da Altier. Então, para a Altier Revy, a ciência seria divulgada para o público a partir de um mediador numa maneira unidirecional. Então, há essa transferência unidirecional de ciência para o público, a partir de um mediador. Para Fleck, a ciência e o público, mais denominado ali como um círculo exotérico, teria uma função dependente, uma função ambígua. Então, o trânsito bidirecional entre ciência e público seria configurado como uma via de mão dupla, porque a ciência abastece o público e o público tem um efeito na ciência especializada também. No caso, o círculo esotérico tem um efeito no exotérico e o exotérico também um efeito no círculo esotérico. Bem, e aí se a gente for pensar nesse modelo unidirecional, que foi o primeiro que eu citei, historicamente ele reforça o modelo do Deft. Então essa unidirecionalidade foi um dos aspectos que embasaram o modelo de déficit da comunicação entre cientistas e especialistas e a comunidade leiga, porque o público era visto apenas como um receptor passivo e não ativo, como a gente está comentando em relação ao Fleck. A concepção do modelo de déficit, então, é extremamente simplista e idealizado, sustenta os fatos científicos que só precisam ser transportados de um contexto especializado para um popular, e está realizado nas ideologias profissionais de duas das categorias de atores envolvidas, que nesses moldes seriam os cientistas e os mediadores. Por muitos anos, a comunicação pública da ciência foi encarada, então, como essa transferência de cima para baixo, entre a comunidade científica, como a elite do processo, e o público leigo. Agora, a partir do início dos anos 90, houve então a defesa do modelo da ciência participativa, e essa comunicação unidirecional foi desacreditada, surgindo então uma proposta de um modelo mais aberto, que considera o engajamento público num modelo mais participativo. Esses efeitos bidirecionais entre ciência e público variam também em relação aos temas, aos aspectos culturais e contextuais que envolvem o mesmo, no caso. E aqui a gente pontua que esses modelos, o DEFT, ciência participativa, há outros também, que eu discuto um pouco no trabalho, eles são modelos da comunicação. Aqui nós colocamos a importância da noção da circulação e textualização da ciência no processo dessa produção do conhecimento dos fatos científicos, porque ela é muito mais complexa do que a comunicação. Então ela vai além, ela é mais ampla do que apenas o aspecto comunicacional. E entre esses aspectos, a gente enfatiza o ponto epistemológico que a gente vem discutindo.
Então, a circulação de conhecimentos entre os círculos esotéricos e exotéricos funcionam como uma via de mão dupla, como eu coloquei naquele esquema. O efeito retrógrado de constituição da visão do mundo sustenta o estilo de pensamento no círculo esotérico também. E como na análise da Altier Revy há limites em relação ao seu corpus bastante restrito, em relação à multiplicidade e diversidade de textualizações da ciência popular, ela ainda apresentou importantes aspectos na compreensão da DC no sentido discursivo. Ela vai conceber a linguagem e a caracterização de diferentes papéis no processo de encenação da comunicação da ciência, envolvendo posições imaginárias de sujeito materialmente presentes nos e pelos textos. E em Fleck, essas comunicações textuais diferentes, elas são produzidas pelos sujeitos posicionados diferentemente na estrutura da ciência moderna. E aí nós podemos concluir que tanto a divulgação quanto a ciência popular fazem parte da produção do conhecimento socialmente estabelecido. Bem, então, quando eu comecei a falar sobre essa articulação entre a ciência popular e a divulgação da ciência, eu comentei que na área não há ainda um consenso das abordagens, cada autor vai utilizar uma abordagem sobre a divulgação da ciência, mas o ponto comum entre grande parte dessas abordagens é que elas distinguem e separam o discurso científico do discurso da divulgação da ciência. Então elas tratam que o discurso da divulgação da ciência seria uma transposição, uma tradução, uma adaptação do discurso científico. Bem, mas aqui, a partir da teoria de Fleck, no fundo o que existem são diferentes textualizações da ciência, entendem? Então, os textos na produção e manutenção dos fatos científicos são diferentes. Então, não há um discurso científico e um discurso da divulgação da ciência. A textualização dos periódicos e a textualização da divulgação da ciência, porque os textos de divulgação da ciência também falam sobre ciência, então eles não são uma adaptação ou uma tradução, eles se configuram em ter uma textualização diferente, mas que fala sobre a ciência. Então não há exatamente um discurso científico estagnado no círculo esotérico dos especialistas, e sim manifestações textuais diferentes do conhecimento. E o discurso da divulgação da ciência seria um tipo de discurso científico, porque, na verdade, o que existe são diferentes textualizações. Não podemos ver as coisas separadas. Bem, e aí, a partir dessa articulação teórica que eu realizei entre divulgação e ciência popular, eu trago algumas implicações para a educação científica, né? São três pontos de discussões que nós estamos aprofundando, pautados também na noção de circulação e textualização da ciência, em todas essas discussões que nós fizemos. Então, o primeiro ponto seria entender os diferentes tipos de textos enquanto processo e produto da construção dos fatos científicos, né? Então, perceber que esses textos, eles são constitutivos, e eles estão nesse movimento complexo que não é unidirecional. É? Então, pensar isso quando nós tratamos e pensamos os conceitos, os diferentes conceitos na escola. Estudar a divulgação como constitutiva na produção e legitimação dos fatos científicos. Né? Lá, então, no primeiro ponto, de maneira geral, as diferentes textualizações, tanto dos periódicos, dos manuais, enfim, e aqui mais especificamente da divulgação da ciência, vendo ela, né, como participativa, constitutiva dessa legitimação dos fatos, e não como aquele texto que é um produto visto à margem da produção e cheio de problemas, enfim, não, ele participa com as características dele e atua nessa legitimação. E viabilizar a entrada da divulgação na escola, proporcionando um entendimento maior das características deste tipo de texto, né? E essa entrada, ela pode acontecer de diversas maneiras, e como
o próprio livro didático na escola, que é o que eu estou investigando também na tese, ele já está... já ocorre a entrada de muitos textos de divulgação da ciência nesses livros, e é o que nós estamos buscando entender, o papel desse texto na construção dos fatos científicos, no meu caso, especificamente, da radioatividade. Bem, é isso, espero que eu tenha conseguido expor de uma forma clara para vocês. Peço desculpas pela conexão já, e obrigada pela atenção e também ao Grupo Flux. Coloquei ali a propaganda, porque a gente precisa usar esses espaços para divulgar, né, a nossa página do Fluxo na UFSC, e o nosso Instagram também, e agora vocês já estão conhecendo a página do YouTube. É isso, gente. Muito obrigada. Cláudia, muito obrigado pela participação, pela excelente apresentação. Tivemos aí um conhecimento de uma parte do trabalho da Cláudia, do doutorado dela, né, que está em fase de conclusão. Bem, abrimos então ao debate, gente. Eu vou tentar aqui articular numa tela, eu estou com o YouTube. Como eles não compartilham do mesmo estilo, a comunicação entre eles vai ser diferenciada, no caso. Na ciência dos periódicos, no caso, um pesquisador que compartilha do mesmo estilo com outro coletivo que compartilha do mesmo estilo, por exemplo, em diferentes universidades, posso assim dizer, né? Se a gente for considerar, para responder isso, os diferentes níveis entre esses coletivos. Na nossa área mesmo, de educação em ciências, se eu publico um artigo sobre polímeros na ciência em uma revista da educação, esse artigo, ele faz parte do círculo esotérico da educação em ciências. Mas se eu comparar esse círculo com a produção de conhecimento sobre polímeros no círculo esotérico, a minha publicação agora, ela tem uma figura exotérica em relação ao círculo de produção dos pesquisadores em polímeros. Tá? Então, as nossas áreas, os pesquisadores gerais, eles figuram como exotéricos para os pesquisadores específicos de um determinado coletivo de pensamento que compartilha um estilo de pensamento comum entre eles, tá? Mais ou menos isso, não sei se eu consegui responder muito bem. O Henrique pode me ajudar a complementar a resposta. O Fábio tem um comentário. Posso comentar antes das outras perguntas, que a Sara tem ali a solicitação de uma pergunta também, é que está muito na fala da Cláudia já nesse momento. Se a Sara não se incomodar, pode falar, posso aguardar sem nenhum problema. Então, eu gostaria de colocar um ponto muito bacana da pergunta do Paulo, que também vai um pouco de encontro à pergunta do Lucas, que falou há pouco, né? A última parte da pergunta do Paulo, né, como exatamente o público do círculo exotérico, em uma posição consideravelmente afastada do centro, pode legitimar a ciência, né? Então, veja, às vezes a gente tem a percepção de que a ciência é autoafirmativa, que a ciência vai produzir o seu conhecimento e toda a sociedade vai aceitar livremente, abertamente e maravilhosamente bem. E a pandemia é o maior exemplo disso. Nós temos um discurso científico que está no centro esotérico, e nós temos um discurso de figuras públicas e políticas, inclusive, que vai na direção exatamente oposta. Então, percebe que o que se usa como legitimação, né, como que o público pode legitimar a ciência? Bom, se ele pode negá-la, ele também pode legitimá-la, né? E é fato também que, no caso do círculo esotérico, há uma base de legitimação, tem métodos, tem experimentos, então tem acordado entre os cientistas um modo de legitimar. Em outros círculos, talvez nós tenhamos
uma outra base de legitimação que quem está de fora pode julgar frágil e quem está dentro pode julgar que é suficiente. Às vezes, só a retórica, só o discurso é suficiente para legitimar um conhecimento dentro de um determinado círculo. Em geral, talvez afastado, né? Então, é interessante perceber que cada círculo tem, de certa forma, um pouco de vida própria, né? E aí é importantíssimo o papel da divulgação científica, porque é ela que vai levar um pouco dessa base de legitimação da ciência para os círculos mais afastados. Então, é muito importante o papel da divulgação científica nesse sentido, que é fazer, de certa forma, com que haja alguma aproximação, né, desses círculos tão afastados. É claro que não depende só da ciência, né? Depende também da aceitação do público. Então, é um entremeio bastante complicado, bastante difícil, onde já está claro que só a ciência não dá conta, né? É preciso envolver algumas outras formas de conhecimento, culturais, sociológicas, porque o público que está lá, mais afastado do centro esotérico, a linguagem científica não é acessível a esse público, né? Então você precisa de uma certa, vou usar um termo aqui, transposição, né, que é de domínio de um certo campo de conhecimento, mas sem necessariamente querer fazer referência a ele, né? E aí, nesse campo, nós temos muitas questões, muitas perguntas a serem respondidas e, né, poderíamos fazer muitas hipóteses, e é aí que a gente pode dialogar com outros campos, né, da sociologia, da cultura, da antropologia. Então, é muito rico, esse espaço é muito rico. E a Cláudia está tratando da divulgação científica, né, mais ou menos aí, pelo menos numa parte desse entremeio, muito interessante, e a pergunta é importantíssimo, né? Porque a gente, às vezes, acha que a ciência ela é autossuficiente, autoafirmativa. Produzir o conhecimento científico, pronto, está ali, todo mundo vai gostar, usar, tomar como verdadeiro, né? Então, infelizmente, ou felizmente, né? Não sei ainda a resposta para isso, não é assim que funciona, né? E a gente também poderia colocar o aspecto prático da coisa toda, né? A sociedade, ela paga pela ciência, é ela que banca, de certa forma, a ciência. Então, de uma certa forma, ela pode legitimar ou não, né? Claro que aí nós temos todo um emaranhado, né, de como a sociedade está organizada e como esse dinheiro chega até a ciência, né? Aí tem todas as instituições, como elas estão construídas, e aqui no Brasil é de um jeito, nos outros países pode não ser da mesma forma. Então, de uma certa maneira, quando se tira dinheiro da ciência, você a está deslegitimando. E aí a gente também pode pensar nesse contexto que é mais econômico, mas ele também está envolvido. Não se faz ciência sem dinheiro, né? Então, a gente também poderia colocar em termos até políticos, né, de certa forma. Mas era isso, Cláudia. Obrigado aí pela apresentação, muito boa. As perguntas também estão muito boas, está bem bacana. Um abraço aí, gente. Temos mais colocações. Cláudia, quer comentar? Pode falar, a colocação do... Cláudia, você quer comentar a colocação do Fábio antes de eu fazer a minha pergunta? Não, eu achei a colocação do Fábio muito, muito interessante. É bem pertinente a pergunta do Paulo. Acredito que sanou toda a discussão. E obrigada a você, Fábio, pelo comentário. Bem esclarecedor. Pode falar, é Sara, né? Isso mesmo. Pode falar, Sara. Então, a minha pergunta é sobre essa relação que o Fleck faz com os textos, né? E que ela é muito rica e ela é uma parte essencial para compreendermos, inclusive, os conceitos de circulação inter e intracoletiva do conhecimento. Eu acho que quando ele abordou os textos, essas circulações, elas ficaram bem mais claras para mim. E aí, pelo que eu entendi do Fleck, por ele trazer esse caráter coletivo, né? O sujeito do conhecimento do Fleck é coletivo. A textualização e publicização do conhecimento é uma condição essencial para estabelecer o fato científico. E aí, nesse sentido, eu queria perguntar quais os limites de utilizar o Fleck para abordar a construção do conhecimento antes de ser textualizado. E aí eu vou te dar dois exemplos. O primeiro, nos encontros de nossos grupos de pesquisa, por exemplo, a gente tem trocas muito valiosas e, de alguma forma, nas disciplinas também, a gente vai construindo conhecimento.
porém isso nem sempre é convertido em publicação. E aí o segundo exemplo é pensando, porque nós somos educadores em ciências, né? Então, normalmente, a gente sempre pensa em paralelos do FLEC com a escola, por exemplo. E na escola, a gente pode considerar que sempre ou quase sempre há conhecimentos sendo construídos, mas geralmente não são textualizados. É possível utilizar o FLEC para analisar o saber escolar e a construção dos conhecimentos na escola? Sara, obrigada pela pergunta, foi ótima a sua pergunta. Mas o que eu posso dizer sobre isso? Na verdade, nós, enquanto sujeitos, somos o próprio tráfego do conhecimento, né? O Fleck vai dizer que nós somos o próprio tráfego. E a textualização, a circulação e a textualização do conhecimento científico, essa textualização que a gente chama, ela não necessariamente é em forma de um texto escrito publicado, tá? Então, essas nossas conversas aqui já são tráfegos, as reuniões de grupos que você tem no teu coletivo de pesquisa já é uma forma de textualização, uma imagem é uma textualização, um áudio, um vídeo. Se a gente for pensar num experimento, um experimento ele não é nada sem a textualização desse experimento, né? Eu tô estudando a radioatividade desde a gênese, desde a produção inicial lá, no com Baker, enfim. Então, tudo aquilo que ele ia observando, ele precisava materializar. E a forma que ele materializava aquele experimento foi, naquele momento, por meio de uma comunicação. Então, nenhum experimento, nada do que a gente produza, ela é efetiva sem essa materialização textual. Só que esse texto não necessariamente precisa ser publicado num formato acadêmico ou da própria divulgação da ciência. Então, nós, enquanto sujeitos, somos o próprio tráfego. Tá? Então, espero que tenha dado um pouquinho, sanado um pouquinho a sua pergunta. Posso fazer? Foi ótimo, Cláudia, obrigada. Antes de passar para outra pergunta, queria fazer um comentário. Depois eu quero fazer um comentário sobre a fala do Fábio. E agora, gente, que questões ótimas que vocês estão colocando. Eu acho que a Cláudia deu uma resposta super já bem, né, bem colocada. Eu vou dar um exemplo, tá? Um exemplo que eu pesquisei recentemente, e um artigo que já foi enviado, está em longa fase de avaliação, sobre os buracos negros, né? Eu fui atrás um pouco do surgimento do termo buraco negro. E é muito interessante, porque a gente tem acesso hoje aos textos escritos, né? Mas vários historiadores, inclusive tem um livro de uma... Ela é jornalista, na verdade, mas ela fez uma boa história. Tem sido, inclusive, citado... Ela fez um levantamento histórico muito bom, que tem sido, inclusive, citado por outros historiadores, né? O termo buraco negro... Né, ele surge em alguns eventos lá a partir da década de 60, final de 60, se eu não me engano, começo de 70, né, em comunicações orais. E o que a gente tem hoje são os relatos de lembranças de pessoas que participaram desse evento. Ou seja, ele já estava circulando ali, mas realmente é uma coisa interessante, inclusive, que você coloca, inclusive do ponto de vista metodológico. Né? Como que a gente acessa o texto que é oral, como a Cláudia frisou bem, já há um processo de textualização que é oral. Algo análogo acontece na sala de aula, tá? Porque está ocorrendo ali um processo de textualização que é o que as nossas pesquisas fazem. Vamos lá, registramos, filmamos, gravamos a aula, e aí essa aula aparece na forma textual, num artigo, numa tese, obviamente recortada, comentada, tá? Mas eu acho que é um ponto extremo. Então, eu acho que o FLEC é possível, sim, manter essa, mas vamos ter que fazer algumas adaptações metodológicas aí para pensar com o FLEC. A questão da história oral, por exemplo, entra nisso. Tá? Ele vai trazer outras demandas, mas é possível dentro da teoria do FLEC. E eu queria fazer um comentário sobre a fala do Fábio, né, que levou essa questão atual, né, que a gente está vivendo hoje. Da Covid, da legitimação da ciência, né, que é um momento aí
bem complexo, né? A gente prestar atenção na importância do diálogo entre o especialista e o público nesse momento. Tá? Figuras como Átila e Amarino, que já eram divulgador, já profissional, com canais no YouTube e tal, agora eles se transformaram numa figura assim, de uma importância fundamental, né, dentro desse debate. Tá? E não só a comunicação em si, mas o simbolismo de algumas atitudes. Né? Por exemplo, nós tivemos dois ministros da saúde que abandonaram os cargos porque eram especialistas. Né? Então houve uma incompatibilidade ali em ser um político naquele momento, representar uma posição política e, ao mesmo tempo, ser um especialista, né? Ser representante ali de um círculo de especialistas, que os dois eram médicos, tá? Os dois saíram, né? Então, e todo um conjunto, né, de divulgadores e todo um processo assim, de respostas, às vezes, muito rápidas, né, que os meios agora da internet possibilitam, né, de pesquisadores irem lá e dizerem, não, isso está errado, não, isso não é assim, não vou explicar isso melhor, isso está... Enfim, de participar desse debate. E aí entra muito o modelo, eu acho que isso também torna visível esse modelo de mais participativo que a Cláudia colocou na fala dela, na exposição dela, nessa contraposição entre o modelo do déficit e o modelo mais participativo aí, de comunicação científica. Temos mais algumas questões? Deixa eu ver. Eu tenho Oi. Um professor. Lucas, vamos lá. E depois o Vinícius, tá? Eu vi que os dois acenderam. Lucas. Só um comentário, professor. Acredito que essa tua fala e a do Fábio respondem um pouquinho a pergunta da Larissa que está ali no chat, né? Dessa questão do negacionismo científico. E esse exemplo da pandemia esclarece bem essa relação, porque na medida que pessoas que não fazem parte do círculo esotérico, né? Um exemplo, uma pessoa de uma cidade vizinha aqui da minha, no Paraná, entrou com aquele discurso de que o enxofre curaria o corona preventivo, enfim. E olha, isso total, né? Numa periferia exotérica para o centro, sem nenhuma validade, tanto a cloroquina, enfim, todos os tratamentos com ozônio, etc. Então, não há esse consenso, não há esse, isso não se tornou um fato ainda, né? Então você tem ali muitos embates, né? E aí um negacionismo científico muito grande, né? Eu sou só para fechar isso com a pergunta da Larissa aqui do ladinho. Cláudia, primeiro parabéns, e eu acho que assim, vocês mais ou menos adiantar a resposta da minha pergunta, assim, principalmente professor. Eu queria perguntar, pensando na divulgação científica, se você acha que a internet, ela mexe um pouco na estrutura que o FLEC coloca da circulação, assim, não que ela invalide, mas ela funciona diferente um pouco com o desenvolvimento da ciência dentro da internet, principalmente dos canais de divulgação científica. Lucas, bem interessante a sua colocação, porque com certeza o que o Fleck estava chamando naquela época de ciência popular, e isso também foi uma relação que eu coloquei na tese, que se assemelha mais ao que hoje nós conhecemos como cultura científica, né, que é algo que o Bernon já escreve isso também, que é um comentador do Fleck, que está mais próximo da cultura científica, porque ela é mais ampla, e aí ela vai englobar todos esses blogs, esses canais, que eles são diversos e com características, ora são próximas, ora bem distintas, mas eles estão com esse objetivo de fazer uma divulgação da ciência, de colocar pontos de vista, enfim. Mas agora, aquilo que o Fleck chamava de ciência popular naquela época, hoje está muito mais amplo, né? Naquele momento já era amplo, e hoje aí a gente já tem toda essa gama de tecnologias que estão influenciando nesse tráfego, né? Aumentando, e também um ponto positivo é
aumentando o contato também do círculo exotérico com o esotérico também. Ela facilita, ora, né, em alguns momentos, essa mediação, esse contato, né, enfim. Mas é algo a se pensar. Obrigado, Cláudia. E parabéns de novo. Acho que o Vinícius tinha uma pergunta também. Isso. Bom dia, Cláudia. Parabéns pela apresentação, bem legal. Confesso que fico muito ansioso esperando o teu trabalho. Tá? Me interessa bastante essa questão da ciência popular do FLEC. E, na verdade, você antecipou já a minha pergunta, e ela permeia também um pouco da questão que o Lucas trouxe, essa questão da internet. Então, o que eu posso te dizer? Me faz muita falta, e faz para todos, a ausência da ciência dos livros didáticos, né, na obra do Fleck, porque eu acho que ela poderia nos dar mais indicativos e mais elementos, né, por exemplo, em relação à ciência popular. É uma pena também a questão do Fleck, a exemplo do Kuhn, né, não ter outras publicações e novos comentários. Claro que o contexto da obra dele ter ficado escondido durante muito tempo, né, ela só veio à tona muito mais tarde, mas seria muito interessante ver, né, o Fleck respondendo vários desses pontos. Mas especificamente o que eu queria talvez que você comentasse um pouquinho. O texto do Fleck é de 1935, então eu fico tentando fazer um exercício, essas noções que ele traz, as ciências dele, né, dos periódicos, dos manuais, dos livros e a popular, eu fico pensando no contexto de 35 e, claro, anterior, porque os exemplos que o Fleck faz, ele faz, então, um super resgate histórico, né, a questão da sífilis e depois da reação. Ele faz, então, lá, quando ele traz as passagens dos livros, então ele traz esses livros anteriores, eu fico pensando a noção da ciência popular de 1935, tá, para o Fleck, hoje, diferentes perspectivas, né, não sei se teóricas, e do que seria essa ciência popular hoje, né, aí tu comentou já a questão da cultura científica, acho que é uma perspectiva hoje, uma forma de pensar, a ciência popular. Tu já trouxe justamente o que eu ia te comentar, a questão do Bernardo Jefferson, né? Porque a própria noção, quando o Lucas traz a questão da internet, a gente tem novos textos, né? Novas linguagens, nova forma de fazer essa comunicação, e a gente pensa na potencialidade do Fleck com um texto relativamente, não sei se eu posso chamar antigo, né? Mas um pouco da minha pergunta é isso, se tu puder falar dessas diferentes perspectivas teóricas de ciência popular, como é que a gente pode, eu não sei se pensar um Fleck no contexto de hoje, tipo, quais seriam as adaptações, não sei se eu falo adaptações, mas as limitações e potencialidades, não sei se eu me fiz entender. Sim, Vinícius, te compreendi muito bem, achei bem interessante como que eu falei antes, né? Eu entendi sua preocupação de não tornar isso muito anacrônico, né? Falar sobre as coisas de hoje com a teoria dele. Mas, e aí, então, essa questão da ciência popular se aproxima hoje, se a gente for pensar, né, na ciência popular que ele estava falando naquela época, é uma infinidade muito grande de textos, de textualizações, né? Por exemplo, o exame bacteriológico foi um dos exemplos que ele deu, né, para a gente ver a diferença. Por isso, pensar que a divulgação da ciência é apenas parte daquilo que Fleck chama de ciência popular, que é isso que eu estou trazendo na discussão da tese. Porque daí, para você não achar que tudo, né, que todos os textos que divulgam a ciência possuem o objetivo total daquilo que ele estava chamando de ciência popular. Mas ele tem algumas características semelhantes, né? E essa questão da internet é muito curioso, porque se eu for observar as fontes dos textos de divulgação, por exemplo, que eu estou analisando, que estão dentro do livro didático, todas as fontes são da internet, todas. Sem exceção, você vai encontrar todos os textos na internet. Seja de blog, seja de uma página de um grupo de pesquisa,
seja de uma revista, porque as próprias revistas de divulgação da ciência, elas possuem as versões online, né? Hoje, essa migração para o digital, ela está muito forte. Então, a gente precisa alinhar isso, pensar melhor também em relação com aquilo que o Fleck fala. Mas muito interessante, Vinícius, a tua questão. Cláudia, posso fazer mais uma pergunta a partir da sua resposta, da pergunta do Vinícius? Claro! É que eu não sei se você vai se sentir confortável em responder, porque é uma pergunta fisicamente de física, né? Ainda pensando na internet, se você pegar aqui a linguagem que a internet desenvolve, principalmente no YouTube, assim, uma coisa muito imediata, cada vez mais, mais concentrada. E aí a pergunta que eu te faço é, se na internet tem uma aproximação maior ou menor dos coletivos de pensamento do especialista e do público leigo, pensando na física em relação ao quê? Por exemplo, a matemática é uma limitadora da divulgação científica da física. E aí você pega, por exemplo, o YouTube, grande parte das divulgações, elas têm, no geral, por causa da linguagem dos vídeos, elas são cada vez mais enxutas, e aí a matemática ela é menos utilizada, assim. Eu, lógico, estou falando uma coisa bem por cima, assim, mas você acha que isso é uma limitadora para aproximação ou não? Não sei, pensando nos coletivos de pensamento entre o especialista ou divulgador e o público leigo, assim, pensando bem na física, por exemplo. Sim. Bem, se a gente for pensar naquilo que o Fleck fala da simplificação artificial, né? Pensar nela como necessária, né? Ele até fala que um texto carregado de termos e etc, etc, seria necessário adicionar uma nota de rodapé a cada termo para explicar o que aquele termo significa, e isso seria irrelevante para qualquer caso prático, enfim, dependendo do objetivo, né? Mais voltado para aquele exemplo que ele traz. Então, aí a gente tem que avaliar nesses tráfegos, né, nesses textos, se essa simplificação artificial, pensando no que o Fleck fala como algo positivo, ou não, até que ponto ela favorece e até que ponto ela limita. E aí nós, enquanto professores e pesquisadores, quando pensamos em trabalhar qualquer forma de inserção com a divulgação da ciência na escola, a gente vai ter que ter esse trabalho de olhar se essa limitação, se essa simplificação artificial, ela é limitadora ou não, né? E aí, se ela limita em algum aspecto, qual outro que a gente pode trazer para complementar? É sempre pensando qual que é o efeito daquele texto no sentido do que eu estou tentando ensinar, né? Assim, não sei se eu respondi. Não, respondeu muito bem. Faço as palavras do Vinícius a minha. Não espero logo a sua apresentação para ler. Obrigada. Eu que agradeço. Tem também aqui uma colocação no chat da uma notícia que saiu no jornal. A Larissa compartilhou aqui para a gente, de uma deputada catarinense que escreveu um projeto de lei para revogar a obrigatoriedade do uso de máscaras em locais públicos. Né? Acho que isso está dentro também do que o Fábio chamou atenção. Eu só queria fazer um comentário sobre a internet e sobre outras questões que foram colocadas sobre o Fleck. Importante lembrar disso, que o Vinícius colocou. O Fleck é um autor de 1935. E aí é que está, assim, uma coisa que eu adoro em Fleck. Ele é um autor de 1935 e que é muito atual, tá? Mas não completamente atual. É importantíssimo lembrar dessa diferença, né? E atualizar o Fleck, quer dizer, olhar para o Fleck e pensar no contexto atual. Ele não é o mesmo contexto, tá, que nós vivemos hoje. E aí entram vários elementos diferenciados, mas principalmente a internet. Tá? Um deles ficaram muito, eu acho que é um fator muito diferencial do contexto que o Fleck vivia, da década de 30 para o contexto atual, ciência popular como um todo.
A estruturação da produção do conhecimento científico, nem tanto. Em alguns aspectos, sim, houve muitas mudanças. Você não tinha ali o Big Science ainda, vão surgir depois da Segunda Guerra. Então, dependendo da área e da temática científica, tem mudanças que são importantes serem consideradas. Mas no âmbito da ciência popular, realmente a internet é um fator pleque. Ele proporciona, sim, uma visão de ciência, né? É uma teoria da ciência muito rica, e ao mesmo tempo esquemática em alguns aspectos, que demanda ligação com outros autores. Tá? Demanda um diálogo com outros autores, com outras áreas. Esse exercício que a Cláudia fez de estar entrando e colocando em diálogo outros autores que também pensam a divulgação científica, colocando em diálogo com o Fleck. E aí que eu chamo atenção para a gente prestar atenção e buscar autores que vêm analisando a internet. Tá? Principalmente vêm analisando a internet do ponto de vista da circulação de conhecimento e do ponto de vista epistemológico. Tá? Vou até citar o nome de uma autora que eu não conheço pessoalmente, embora seja minha colega na UFSC, que é a Letícia Cesar. Não tem, eu estou olhando aqui, não tem. Tem vários parabéns. Não tem dúvidas, tá. Tá, tem vários parabéns, mas não tem comentários. Gente, mais alguma questão, algum comentário? Então, já são praticamente 11 horas, né? A gente combinou de encerrarmos às 11. Agradeço mais uma vez a Cláudia. Agradeço a todos pela presença. Quem está aí vinculado à disciplina, lembrando que temos ali o Moodle, né? Com fórum, chat aqui, fórum no Moodle, onde podemos continuar lá o debate. Podem colocar outras questões, outras dúvidas e vamos continuar o debate e a compreensão aí da obra do Fleck de maneira assíncrona, tá? Então, muito obrigado a todos e todas. Então, um bom dia para vocês e vamos encerrando, então, a nossa... Eu também quero agradecer ao pessoal, o professor, pelo convite e tudo mais, e as perguntas bem enriquecedoras de toda essa galera da disciplina e o pessoal do grupo, que faz a gente pensar, né? A gente está imersa no Fleck, lendo, mas aí quando vem uma questão, aí a gente para pensar, nossa, mas esse é um ponto muito legal de investigar, tem vários problemas de pesquisa aqui, né? E eu acho que a pesquisa é isso, a gente estuda e nunca vai ter respostas para tudo, e esse movimento de diálogo desses tráfegos são sensacionais para a nossa formação e para a nossa constituição, né, sempre. Então, obrigada mesmo por todos os comentários. Obrigado, gente. Bom dia a todos e todas. Tchau, tchau.